era maestro, né? Quando eu nasci, ele já era maestro. Então, eu acompanhei a vida de maestro dele, né? Tocava com ele nas orquestras, tocava bandolim. E nós tínhamos tias. Tia que tocava violino, participava da orquestra. Tinha os filhos da minha tia, né, Maria, mãe da Júnia, o Ale tocava piano. Então, as visitas que a gente fazia na casa de tia, só música, sabe? Só instrumentos. Olha, o negócio lá em Belo Horizonte, quando eu mudei para lá, era muito interessante. É uma coisa que poucas vezes, né, raras vezes eu vi. Porque todos os músicos eram amigos, todos iam na casa de todos, e era almoço, era isso, era aquilo, todo mundo ouvindo discos disso, daquilo, tal. Então, teve um dia que a gente foi para a casa do Paulinho Horta, que era contrabaixista, né, de um dos melhores conjuntos que já teve em Belo Horizonte também, né? E eu sei que eu gostei muito do Toninho. Esse foi o primeiro dia que a gente se conheceu, e demorou um pouquinho, aí um pouco mais tarde, aí ele já veio tocar com a gente e tudo, mas já com aquela coisa dele, né? Vários discos na minha vida, quando eu podia, a música pedia, ele era o titular da pasta, ele era o meu fenômeno. He writes beautiful songs, and I said the same thing to Pat Metheny, you know, the songs are more than just songs that we can all sing along, they're like works of art, it's almost like classical music, you know. They're otherworldly. They're beyond jazz. They're beyond category. It's not world music, you know. It's just, these songs are real works of art. And the way that he presents them as a guitar player, just as a guitar player alone, no matter what songs he's playing, he has this approach to the guitar that's so singular to him, you know. It's amazing how brilliant it is. Vive sonhando, sabe? É uma história sem fim.